das figuras mais emblemáticas da história francesa. Napoleão Bonaparte foi uma das principais figuras da história humana e atuou entre o fim do século XVIII e início do XIX. Sua trajetória mudou os rumos do mundo ocidental. Vamos agora às frases deste grande conquistador. Nunca interrompas o teu inimigo enquanto estiver a cometer um erro. A religião é aquilo que impede os pobres de matarem os ricos. Quem teme ser vencido tem a certeza da derrota. Há ladrões que não são castigados, embora nos roubem aquilo que é mais precioso, o tempo. A impaciência é um grande obstáculo para o bom êxito. Os sábios são os que mais buscam a sabedoria. Os tolos pensam tê-la encontrado. Quem sabe adular também é capaz de caluniar. A vitória tem mais de uma centena de pais. A derrota, por outro lado, essa é órfã. O tempo é o único bem totalmente irrecuperável. É possível recuperar uma posição, um exército e até mesmo um país, mas o tempo perdido, jamais. Nada muda mais que o passado. A vitória não pertence aos mais fortes, mas sim aos que a perseguem por mais tempo. Nas vitórias é merecido, nas derrotas é necessário. O homem superior é impassível por natureza. Pouco se lhe dá que o elogiem ou censurem. Ele não ouve senão a voz da própria consciência. A história é um conjunto de mentiras sobre as quais se chegou a um acordo. Nada é mais difícil e, portanto, tão precioso do que ser capaz de decidir. Para mais histórias como essa, se inscreva no canal, deixe seu gostei e ative as notificações.